problema em uma composição do metrô interrompeu a circulação de trens entre as estações Pedro II e Sena, linha vermelha, que liga a Zona Leste ao centro da capital paulista. De acordo com a assessoria de imprensa do metrô, a causa do problema que paralisou toda a linha às 7h50 da manhã foi o botão de emergência acionado indevidamente. Por isso, as portas se abriram e os usuários caminharam nas vias. O problema também prejudicou o funcionamento de 18 estações. Os trens voltaram a circular em velocidade normal por volta das 11 horas da manhã. Atualmente, passam por todo o complexo do metrô de São Paulo mais de 3 milhões de usuários. Direto de São Paulo, Fernanda Postigo para o Canção Nova Notícias.